Fala galera, olha essa Ranger, coisa linda. Nós montamos aí um projetinho de som SQ, som de qualidade. E aqui pessoal, os equipamentos usados: Multimedia Pioneer, Subwoofer Slim JBL, alto-falantes traseiros Hertz e kit 2 vias 69 nas portas com os tweeters no painel. Olha, essa Ranger tá maravilhosa, né? Vamos escutar o som que ficou animal. Deixa eu tirar um pouquinho aqui o zoom, fica melhor aí. É isso aí. Rádiozinho colocado no local original, Pioneerzinho, né? Pioneer não tem erro, né, cara? Qualidade de som, aparelho aí já conhecido no mercado. Temos este e outros modelos à pronta entrega, tá, pessoal? Tweeterzinho foi colocado no painel, que vem no kit 2 vias APK 690 da Audison. O 69 aqui na porta. Colocamos o 69 porque dá um grave, uns médios graves mais fortes, desce mais a frequência, então você tem o Sub Slim da JBL tá aqui, ó. Deixa eu abrir o banco aqui para vocês verem melhor. Aí, subzinho Slim ativo já. E os 5x7 estão ali, tá? É isso aí. Vamos escutar um pouquinho o som aqui. Não importa o estilo musical, som de qualidade perfeito. Graves, médios, agudos, sensacional. Olha a voz. Lembrando que eu gravo com o celular, pessoal. Como tem um grave um pouquinho mais forte, apesar de ser um Sub Slim, mas é um carro pequeno, né? Pode ser que distorça um pouquinho aí devido ao celular, mas não tá distorcendo nada aqui, né? Vamos achar aqui um tipo bem diferente de som pra gente comparar aqui, ó. Tô deixando tocar um pouquinho aqui pra vocês compararem, tá? Vamos trocar o som aqui. Graves, médios e agudos super equilibrados. Agudo super confortável, não é aquele agudo estridente, né? É um kit top, né, pessoal? Estamos falando de equipamentos aí top de linha, né? Grave na medida certa, nem forte nem fraco, para quem gosta de sentir o grave, mas nada forte, tá? Que foi a proposta que o cliente nos quis. Voz, instrumentos perfeito, Twitter no painel dando uma sensação de palco sonoro. Mantivemos, ó, praticamente original tudo, ó. Desde a multimídia no local original, perfeitinho. A única coisa aqui que ficou aparente são os tweeters. Pessoal, projeto de som de qualidade, Popsom, Bauru, São Paulo. Vou deixar na descrição aqui deste vídeo o link para os produtos. Já compartilha com seu amigo para vir ver essa Ranger, ver o nosso projeto, dá um like nesse vídeo e é isso aí. Valeu, galera!